Boa noite, povo de Deus. Você que tá na sua casa aí, ó, tá no ar a nossa live. Vamos fazer uma bagunça santa aqui pra Jesus. Compartilha pra geral que vai ter muito sorteio já, hein. A primeira é essa aqui, ó. Quando o vento sopra forte, leva os sonhos pelo ar. O dia vai, a noite vem, fico a pensar. Quanto tempo eu perdi com tantas ilusões. Meu coração se enganou, não queria enxergar. Os meus olhos, vai, os meus olhos se abriram. Voltei ao meu lugar. E no caminho da perfeição eu vou louvar. Você que tá na sua casa, bate palma comigo e canta. Louvarei a Cristo, meu Senhor, que me conduz. Eu quero caminhar segundo os princípios de Jesus nos ensinou. Ele é o meu Senhor. Já compartilhou na sua casa aí? Ainda não? Que isso, Brasil? Compartilha aí, compartilha que tem sorteio pra geral. Estúdio 7. Ó, quando o vento sopra forte, eleva os sonhos pelo ar. O dia vai, a noite vem, fico a pensar. Quanto tempo eu perdi com tantas ilusões. Meu coração se enganou, não queria enxergar. Joga a mãozinha lá em cima e canta, vai. Os meus olhos se abriram, voltei ao meu lugar. E no caminho da perfeição eu vou louvar. Tá na tua casa, vai, vai, vai. Louvarei a Cristo, meu Senhor, que me conduz. Eu quero caminhar segundo os princípios de Jesus nos ensinou. Louvarei, louvarei a Cristo, meu Senhor. Eu quero caminhar segundo os princípios de Jesus nos ensinou. Ele é, vai, ele é o meu Senhor. Palma aí, gente, na sua casa. É, gente, boa noite a todos. Boa noite, boa noite. Você que tá na sua casa aí, você que tá no seu trabalho, tem gente que tá no trabalho. Que Deus abençoe a sua vida. Eu quero pedir pra você compartilhar essa live aí, tá? Tenho certeza que vai acontecer muitas coisas boas aqui. Deus vai abençoar muito a sua vida. Amém? Já compartilhou? Bárbara, vai vendo aí, pessoal, vai vendo quem compartilhou, que vai ter sorteio, tá? Vai ter muito sorteio hoje. Vamos para a segunda? Vamos lá. Tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos, vai! Todos os povos te exaltarão, de geração em geração. Te adorarei. Aleluia!
tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, Senhor, tu és bom. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos, é! Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarei. Aleluia, te adorarei por tudo que é. Te adorarei, te adorarei. Te adorarei por tudo que é. Ele é bom, bom, e Deus é bom. É o seguinte: se você acredita que ele é bom, se você acredita que ele é bom, você vai cantar na sua casa aí. Sete melhores estúdios do Brasil. E te adorarei. Aleluia. E te adorarei por tudo que há. Te adorarei. Te adorarei por tudo que há. Essa música indo pra casa da minha noiva, gente, Bárbara Tavares, que tá ali, sentadinha, linda como sempre. Aí, Matheus, eu tava indo pra casa dela e eu cantei essa música, eu fiz a música, acabou, tá feito. O nome da música é Ele é Deus. Eu acho que é a primeira vez que a gente lança numa live. É muito fácil, você vai fazer só o ô. Você vai fazer o ô na sua casa e você vai aprender depois, você vai cantar comigo, tá bom? Assim, ó. Uô, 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 aprendeu aí? Uô, então vem, vem. Uô, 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 só isso. Uô, uô. No deserto ele trouxe provisão, fez o mar se abrir, as muralhas cair, pra mostrar que ele é Deus. Oh! Levantou Abraão, Isaac, Jacó, Israel, fez uma grande nação. Ele pode fazer o impossível acontecer, porque ele é Deus. Se você acredita que ele é Deus, ele é grande, poderoso, ele é forte, grandioso, ele é Deus, ele é Deus. Nunca perdeu uma batalha, sua palavra nunca falha, ele é Deus, ele é Deus. Ele é grande, vai, ele é grande, poderoso, ele é forte, grandioso. Nunca perdeu uma batalha, sua palavra nunca falha, ele é Deus. Ei!
oh, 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 no princípio, no princípio, no princípio, ele disse nada. Pega aí, Johnny. No deserto, ele trouxe provisão. Fez o mar se abrir, as muralhas caem, pra mostrar que ele é Deus. Levantou Abraão, Isaac, Jacó, Israel, fez uma grande nação. Ele pode fazer o impossível acontecer, porque ele é Deus. Ele é Deus e faz o que ele quer, a hora que ele quer. Então canta, vai. Ele é grande, poderoso, ele é forte, grandioso, ele é Deus. Ele é Deus. Nunca perdeu uma batalha, sua palavra nunca falha. Ele é Deus, bem no som, ele é Deus. Ele é grande, poderoso, ele é forte, grandioso, ele é Deus. Ele é Deus. Nunca perdeu uma batalha, sua palavra nunca falha. Ele é Deus, ele é Deus, ele é Deus. Oh, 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 oh. Gente, que pressão é essa? Que pressão é essa? Já compartilharam aí, Bárbara? Você viu aí? O pessoal tá compartilhando? Como é que tá aí fora aí, gente? Isso. Tá pressão? Tá pressão? Tá legal? Ah, Matheus fez ali, já era, mano. Matheus falou. Ele falou, tá falado, gente. Isso. Só o meu fone que soltou aqui. Calma aí, gente. É tudo ao vivo. Gente, quero agradecer a Pizzaria 17. Daqui a pouco eu vou falar de todos os patrocinadores aqui. Tá? Um abraço, Pizzaria 17, Mano Burger, Estúdio 7. Marcas Vivas, que é a galera da produção do vídeo. Pelo amor de Deus, eu não posso esquecer da Marcas Vivas. Gente, que produção braba. Eu tô me sentindo aqui, gente, no, na Malhação, na Avenida Brasil, não tem? Na Globo, aqui nos Estúdios Globo. Serginho Grosman, altas horas, gente. Os caras... Tem gente rolando pra cá com câmera, pulando pra cá. E o diretor fica só sentado lá quietinho, né, Frank? É, né? Deus vai te pegar, varão! Matheus, tamo junto, Matheus Nunes. É o brabo ali também. Thiago, amo vocês, tá? Daqui a pouco eu vou falar de todo mundo, gente. Tá tudo anotado, senão eu esqueço que é muito amigo, tá? Vamos lá pra próxima? Essa é boa, hein? Essa é boa. Maior.
é muito. Rei do tênis, tamo junto, hein? Tudo que eu sou, vai. É tudo que eu sou, tudo que há em mim, tudo foi meu pai que deu, né, Pedrinho? Tudo que eu tenho, tudo isso vem, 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 vem. É tudo, tudo, tudo meu pai que deu. Seu Osvaldo, hein? Isso aqui foi meu pai que deu, gente. Só assim eu não consigo, pai. Eu senti, eu não consigo. Seus valos não dá, seus valos. Sozinho eu não consigo, pai. Eu não consigo, eu não consigo. Não, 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 não. E sozinho eu não consigo, pai. Eu senti, eu não consigo, pai. Eu sozinho, só você que não consegue viver sem você. Eu não consigo. Canta, canta, canta. Tudo que restei pra mim é bem meu. Mais alguém aí? Vai! E quando você compartilha, isso! Compartilha aí! A gente vai aqui adorando a Deus! É isso, Iago! Rei do som, obrigado, hein! Obrigado, hein! Vai. Tudo que Deus tem pra mim é bem melhor, é bem maior. Um sapatinho na sua casa. Tudo que Deus tem pra mim, vai. Tudo que Deus tem pra ti é bem melhor, é bem maior, é bem melhor. Tudo que Deus preparou é bem melhor, é bem maior. Glória. Gente, vamos fazer o primeiro sorteio agora, Rodrigo? Será que tem alguém ligado lá para ganhar alguma coisa? Será que tem? Cadê meu celular, amor? Vamos sortear uma blusa da Reino Sou aqui agora. Pessoal da produção. Isso. A produção aqui, gente. Vem cá. Vem aqui. Vem aqui. Gente, pessoal da produção chegando, ó. Que isso, Brasil. A noiva linda. O pai já chegou ali. Tá? Deixa eu dar uma olhada aqui então, Brasil. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos sortear uma camisa da Reino Sou? Deixa eu ver quem tá ligado aqui no Facebook, gente. Vamos lá. Uma camisa da Reino Sou aqui. Acho que vai virar. Anotou aí? Quem foi? Compartilhou? Manda um nome pra mim. Isso. A Edivânia. Edivan e Vânia Carvalho. Anota pra mim aí, Edivan e Vânia Carvalho.
Ganhou agora a camisa da Reino Sou. Gente, parabéns. Que Deus abençoe. Top demais. O pessoal tá mandando mensagem aqui, ó. William, que bênção. William, canta, deixa o seu entrar. Canta, deixa o seu entrar. Amém, gente. Vai ter daqui a pouquinho, no final. Calma, daqui a pouquinho a gente vai cantar, deixa o seu entrar, tá bom? Vamos pra mais uma, então? Vamos lá. Lembrando que o QR Code aí, gente, é para a obra da igreja lá em Manilha. Então, você quer ajudar a obra da igreja lá em Manilha, faz o seguinte. Deposita aí, tá bom? Essa é de um amigo. Não é hora de você parar. Não é tempo de ficar chorando. Não é hora de se entregar. Não é tempo de ficar prostrado. Promessas e milagres irão acontecer na sua vida. Deus está cuidando de tudo. Vamos lá. Tudo bem, eu entendo seus questionamentos. Está doendo, está sofrendo, mas escute o que eu vou te dizer. Deus não dá pra gente uma prova maior do que possamos suportar. Teu amanhã será melhor que hoje. Vai, teu amanhã será melhor. Teu amanhã será melhor. Não é hora, vai. E não é hora de você parar. Não é tempo de ficar chorando. Não é hora de se entregar. Não é tempo de ficar prostrado. Promessas e milagres irão acontecer na sua vida. Deus está cuidando de tudo. Vamos lá, tudo bem. Eu entendo seus questionamentos. Está doendo, está sofrendo, mas escute o que eu vou lhe dizer. Deus não dá pra gente uma prova maior do que possamos suportar. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Viverás pra ver o que Deus irá fazer. Teu amanhã será. Canta, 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 isso aí, vai. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Viverás pra ver o que Deus irá fazer. Teu amanhã. Seus questionamentos. Está doendo, está sofrendo, mas escute o que eu vou lhe dizer. Deus não dá pra gente uma prova maior do que possamos suportar. Teu amanhã será melhor que hoje. Vem! Teu amanhã será. Teu amanhã será melhor. Viverás
ser teu amanhã. Crê nisso, que teu amanhã será melhor que hoje. Não importa o que você tem vivido, não importa o que você tem passado, mas o teu amanhã será melhor que hoje. Eu creio nisso, em nome de Jesus. Glória a Deus. É, aleluia. Soltou só no fone aqui, Thiago. É tudo ao vivo. Isso, tudo ao vivo, tudo ao vivo. Mais um sorteio? Gente, lembrando que vai ter sorteio de R$300 de vale compras lá do Rei do Tênis, não é isso? Vou sortear R$50 e 50 a cada 20 minutos ou R$100. Quanto você quer? R$100, então? Vou sortear R$100, então, depois da próxima música, Pastor Evaldo. Isso, para o pessoal compartilhar. Isso, tá bom? E vou fazer o seguinte. Vou soltar alguns vídeos. Tem 3 vídeos de patrocinadores aí. Eu vou soltar aí. Na próxima a gente volta com mais algumas músicas para você, tá bom? Vou soltar isso aí. Na sequência a gente está de volta. E alguns patrocinadores que sempre têm ajudado a gente nessa live. Sem eles, né? Claro, sem Deus, mas também sem eles, não ia acontecer essa live hoje. Então, eu vou soltar aí 3 vídeos aí pra vocês, tá bom? Isso. A minha luz, a minha salvação, e a ti me renderei. Se ao teu lado estou, seguro em tuas mãos, eu nada temerei. Levante as suas mãos na sua casa aí, vai. Levante as suas mãos.
Somente eu irei, pois eu sei que vive estás e um dia voltará do céu pra nos buscar, pra sempre reinará. Aleluia. A minha luz, a minha salvação, e a ti me renderei. Se ao teu lado estou, seguro em tuas mãos, eu nada temerei. Levante as suas mãos, canta, vai! Ó Senhor, tu és digno de louvor. Só em ti confiarei, eu nada temerei. Em frente eu irei, pois eu sei que vive estás e um dia voltará do céu pra nos buscar, pra sempre reinará. Aleluia. Só em ti confiarei e eu nada temerei, e em frente eu irei, pois eu sei que vive estás. Céu pra nos buscar, pra sempre reinar. Aleluia. Ele vai voltar. Eu acredito nisso. E ele vem andando sobre os montes. Eu irei, pois eu sei que vive estás e um dia voltará do céu pra nos buscar, pra sempre reinará. Aleluia. Em ti confiarei e eu nada temerei. Em frente eu irei, pois eu sei que viver e um dia do céu pra luz, pra sempre reinará. Aleluia. Oh, aleluia. Primeiro que eu pensei em convidar, claro, não é por ser meu pai, não. É porque ele é a maior referência que eu tenho como homem de Deus, né? E eu sempre falo isso pra ele, que se um dia eu for 10% do que esse homem é, acho que eu vou pro céu. Eu vou sentar na mesa de Jesus lá, junto com ele. Só 10%, não precisa ser muita coisa, não. E ele tá com o momento agora, fazer uma ministração na sua vida, uma oração. Não sei o que Deus botou no coração dele, mas eu tenho certeza que vai abençoar muito a sua vida. É uma responsabilidade muito grande escutar isso de um filho, né? Porque nós, como seres humanos, nós somos falhos, nossas falhas, e você sempre quer dar o melhor para a tua família, quer
sempre ser uma referência. Mas você nunca espera que um dia você vai escutar isso do seu filho. Então isso me deixou muito nervoso, William. Mas ao mesmo tempo muito feliz. Muito feliz de ouvir isso de você, que conhece meus defeitos, porque você vive comigo todos os dias. Mas só que o que eu sou, os meus defeitos não taparam as qualidades que o Espírito Santo colocou na minha vida. E por isso eu quero dividir com você. Talvez você está em casa e você ainda não ouviu uma palavra como essa na tua vida hoje. Mas eu quero dizer para você que lá em Mateus capítulo 4, versículo 1, começa uma das maiores transformações da vida de um ser humano. Jesus acaba de ser batizado. Mas o detalhe, que Jesus não teve pecado, não teve erro, não teve dificuldade. E o que me chamou a atenção é que Jesus foi batizado para fazer algo bom. Algo que ia revolucionar a vida de um ser humano com qualidade. Mas sabe o que aconteceu? No chamado dele para fazer algo bom, ele tem de cara, logo de cara, um deserto. Rodrigo, isso me deixou meio... Como um deserto, logo de cara? E detalhe, esse deserto estava vazio, estava caloroso, mas tinha alguém lá. E esse alguém era o diabo, que pegou ele, porque ele foi levado pelo Espírito, e fez algumas propostas para ele. Mas só que o que me chama a atenção foi Jesus ter ido para o deserto. Isso é o que você quer dizer? Eu quero dizer que independente da sua situação, do seu momento, vai chegar o seu deserto. Vai chegar o meu e o teu deserto. Mas só que ele foi levado pelo Espírito. E algo aconteceu interessante, que as propostas que foram oferecidas, ele rejeitou. Ele rejeitou porque ele teve fome e o diabo propôs ele transformar as pedras em pão. E ele disse que nem só de pão viverá o homem, mas sim de toda a palavra que sai da boca de Deus. E foram no cenáculo, já mostrou algo e falou que era para ele pular e que os anjos serviriam. E ele falou, não tentará o Senhor teu Deus. E logo após ele fez, mostrou uma montanha, de uma montanha ele mostrou todo o reino, mostrou toda a riqueza, mostrou tudo aquilo que ele poderia dar e falou assim, ó, tudo isso aí eu lhe darei se me adorar. Mas ele falou assim, adorar? Adorar? Adorar é só o Senhor Deus. O que, que você quer dizer, pastor? Eu quero dizer que mesmo no deserto, mesmo na dificuldade, você só tem que adorar a Deus. Eu quero dizer que não importa a situação que talvez você esteja vivendo, o propósito é guardar o teu coração em Deus, independente de como você está em casa agora, se as lágrimas estão rolando, se seu coração está atribulado, o propósito é adorar a Deus. Aleluia. Talvez hoje seja uma noite para você que você acha que é uma noite mais difícil, porque o dia já foi. O dia foi de choro, foi de sofrimento, foi de solidão, mas existe um Deus que está a teu favor, que está te esperando. Só você adorar. O que me chama a atenção, que mesmo Jesus nesse deserto, mesmo ele nessa dificuldade, quando ele fala isso, transforma aquele momento, ou transforma a vida dele, porque ele se entrega a Deus de toda a força, de todo o coração. Eu quero te chamar, você em casa, a insônia hoje não vai te pegar, a tristeza hoje vai fugir de você, a angústia vai desaparecer. A cura chega na tua vida hoje. Hoje é um dia de felicidade.
Hoje é um dia que vai ser de transformação, e vai ser um dia ímpar na tua vida, porque Deus vai consultar o teu coração. Guarda o teu coração, confia em Deus, louva Ele, porque desse deserto Ele já te tirou. Eu quero que você em casa, se puder, feche os seus olhos. Se puder, feche os seus olhos, mas abre o teu coração, porque Deus quer entrar aí. Ele quer falar contigo hoje. Ó Espírito Santo de Deus, eu quero que o Senhor vai nessa casa, vai nesse lar. Toca agora no coração dessa pessoa que precisa de um milagre, Jesus. Essa pessoa que precisa de uma restauração, Senhor. Jesus, só o Senhor é capaz, porque a palavra diz que o Senhor é que muda e convence o coração do pecador. Se existe um propósito na vida desse homem, se existe um propósito na vida dessa mulher, se existe um propósito na vida desse jovem, toca aí agora, Espírito Santo. Toca aí agora, Espírito Santo. É um pedido que eu lhe faço. Toca agora. Perdoa todas as tribulações, as lutas, as falhas. Deixa de lado tudo. Mas agora, estende as tuas mãos e traz uma restauração agora. Porque só o Senhor é capaz de entrar aí e mudar a situação. Só o Senhor é capaz de entrar e fazer algo novo. Espírito Santo, toma essa live. Toma a vida de cada um que está aqui. O meu Pai nos câmera, os músicos, levita, por trás dos bastidores, tantas pessoas, meu Pai, que às vezes os nomes não aparecem, mas o coração está plantado aqui para fazer o de melhor. Para dar o de melhor, não porque o William merece, mas que o Senhor merece toda a honra e toda a glória. Ó Espírito Santo, então que essa oração também possa chegar nos lares dele, possa chegar na casa dos patrocínios. Obrigado por esse dia, por essa noite, porque vai ser uma noite de bênção, vai ser uma noite que o Senhor vai falar, vai ser uma noite que o Senhor vai converter, e vai ser uma noite que o Senhor vai salvar. Por isso eu agradeço a tudo e a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus. Obrigado, pastor Ivaldo. Paizão. Forte demais, né? Aproveitar esse clima, gente. Eu quero convidar um amigo que veio de longe só para participar dessa live. Tá? Ele é muito grande, gente. Ele é muito grande, gente. Quero chamar meu amigo Patrick Silva. Eita, glória. Chega aí, Patrick. Entendeu? Mano, paz, mano. Deus abençoe. Só vitória. Que honra, que honra. Tá ligado aí? Isso, isso. Agora chegou. Que honra poder estar com vocês aqui. Gente, garganta de ouro esse menino aqui, gente. É potência demais. Você que tá aí. Você que tá aí na sua casa. Você que tá aí na sua casa. Você vai ficar impactado com a voz desse menino aqui. Meu Deus. Alênio. Investe nesse menino, cara. Vamos lá? Vamos fazer uma música junto? Vamos lá. Alô, pastor David. Alô, Isabela. Pati. Um abraço, Alisson, pessoal de BH. O Alisson, galera de Belo Horizonte. Está todo mundo ligadinho, tá? Pai nosso do céu, santo é o teu nome, teu reino buscamos, tua vontade seja feita. Ei, Patrick. Na terra
como é no céu. Deixa o céu descer na terra como é no céu. Deixa o céu descer. Oh! Yeah! Oh! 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 Vai! Pai nosso, do céu, santo é o teu nome, teu reino buscamos e tua vontade seja feita. Levante a sua mão aí. Diga na terra. E na terra como é nos céus. Deixa o céu descer na terra. Deixa o céu descer. Deixa o céu descer. Aí na sua casa agora, aí vai. E deixa o céu descer. E deixa o céu descer. E deixa o céu. Sempre.
diga teu. Teu é o reino, teu é o rei, é o poder e tua ação sobre si. Que ele cresça e eu diminua, que ele apareça, que eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos, que ele cresça, hey! Que eu diminua, que ele infinita humildade, servo de todos os irmãos. Apareça, diga isso na tua casa, diga. Que eu me constranja com a sua glória, Deus, e todo teu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Patrick Silva, passa aqui no Instagram, pelo amor de Deus, gente, sigam o Patrick aí, tá? No Instagram é Patrick Silva, não é isso? Deve ser Patrick Silva. Pode falar com o microfone. Patrick Silva, siga no Instagram. Isso. Manda um abraço pro povo lá de BH. Manda, né? Abraço então, manda abraço. Povão de BH, lá, pastor David, lá, pastor David, meu pastor. Um cara que eu aprendi a amar, aprendi a honrar. Quem tem me honrado, honre seu pastor, né, pastor Oswaldo? É. A gente tem que honrar aqueles que nos honram, nosso pastor, aquele que intercede por nós. Eu acho que hoje uma das pessoas que mais nos honra é o nosso pastor, que é aquele que ora por nós de madrugada, intercede por nós. E quando as pessoas falam de nós, ele, às vezes, até ouve muitas coisas. É. Só não chega no teu ouvido, mas ele ouve. Então, eu queria honrar meu pastor David, lá de BH, pastor Jackson, um abraço. A galera toda do grupo lá, né? O William, a Isabela, a Patrícia, pô, um abraço. O Alisson, Deus abençoe saudade. Vocês. Gente, é verdade, pastor David é um amigo, pastor David, a Gabriela, né? Todos, a Isabela, a Patrícia, o Alisson, o Josué também, que está no bonde agora de BH. Gente, que Deus abençoe. Pastor David é um irmão, cara. É um irmão, pai e amigo, né? Ele é pastor, pai, irmão e amigo. Ele é os quatro juntos ao mesmo tempo. Pastor David, te amo muito. Obrigado. Tá, a nossa música tem rodado aí em Belo Horizonte, primeiramente a Deus, mas no caso do Senhor também, que eu acredito que Deus... as portas que Deus abre é por intermédio de pessoas, Patrick. Sabe? Às vezes a gente quer que desça um anjo e fale com você e te leve a alguns lugares. Não, Deus vai usar pessoas para abençoar você. Porque a bênção de Deus são pessoas, né? Por isso que o meu pastor Jaque diz que todo mundo é importante no culto. Ele ama pessoas. Essa é a frase do meu pastor Jaque. Nem sei se chegou aí. Tá ali? Caramba, tá vendo? Que orgulho então, hein? Nem sabia que ele tava aí. Ele diz sempre que ele ama pessoas. Acho que isso é importante, a gente chamar mais um ao outro, né? Tamo junto, pastor Jaque, tamo junto. Beijo. Patrick, Deus abençoe, tá bom? Tamo junto. Vamos de mais sorteio? Deixa eu ver os comentários aqui agora. Deixa eu rodar os comentários primeiro do YouTube. Vamos lá, gente, vai pedindo a sua música aí. Vamos tentar fazer alguma coisa aí. Você pede aí, a gente tenta. Vamos lá, Vanessa. Ih, deixa eu ir lá pra baixo. Lombardo Game, tá voando. Vanessa, pastor David é brabo. Christian Félix J, que Deus abençoe. Aleno piou aí, lá no YouTube, hein? O homem tá tal do unipresente, né? O homem tá aqui, tá no YouTube e Facebook ao mesmo tempo. Jelly. Vamos lá. Jonathan.
Gente, Christian está comentando demais. Um abraço, Christian. Forte demais, William. Kennedy, um abraço. Tereza, Vanessa, Igor. Gente, que Deus abençoe vocês. Que galera top demais. Vamos lá, deixa eu ver no Facebook. Vai ter sorteio agora? Traz uma camisa lá. Traz uma camisa que eu vou sortear aqui. Da preta, da Falcon Stories. Vai lá. Preta, quero agradecer a Falcon Stories, tá? Um abraço, Falcon Stories. Top, tamo junto. Vou sortear uma camisa agora, seu Oswaldo. Agora, eu vou rodar aqui, vou no Facebook aqui agora. Não, o outro foi, não vou comentar, Diego, que o Diego você não pode ganhar não, Diego. Diego não, ah, não, ah, o primeiro foi no Face, né? Agora vai ser no YouTube. Vamos lá, no YouTube.